eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, galera, voltou a funcionar glitch de dinheiro solo com placas limpas. Exatamente, aqui na nossa oficina Tuning. Exatamente, galera. Glitch mais fácil do que esse, eu acho que não vai existir, tá, galera? Então, aproveite, tá, galera, que o momento é agora, porque, como eu sempre digo, a Rockstar a qualquer momento vai dar um patch nesse glitch. Então, aproveite, tá? E já vai deixando o seu like, tá, galera? Se inscrevendo e ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E pra complementar, já vai se integrando ao nosso Discord. Estamos crescendo cada vez mais, tá, galera? Venha pra nossa comunidade. Salas pra PS4, PS5, Xbox e PC. Tá, galera? Todas as novidades, trocando carros, fazendo amizades e debatendo assuntos de interesse de todo mundo lá no Discord. Tá no primeiro comentário fixado aí o link pra vocês estarem adicionando. Beleza, galera? Bom, vamos pro glitch, galera. O que que a gente tem que ter? Obviamente que a nossa oficina Tuning, né? E aqui dentro vocês vão deixar o carro que vão estar perdendo. No meu caso, estou deixando aqui um Elege RH8, tá, galera? Só mesmo para dar a demonstração, tá? Mas coloquem quantos veículos grátis vocês quiserem. Pode ser Fágio, pode ser também Sanches, não importa. Esses veículos a gente vai estar perdendo. Ok? Vamos precisar também, tá, galera? Eu vou fazer dessa forma, tá? Mas tem outras maneiras de se fazer. Olha só, eu vou fazer com mira livre assistida para ficar mais rápido, tá, galera? Pra gente estar teleportando. Mas se você quiser fazer através do veículo de chefe, né? Um Buzzard ou até mesmo o Sparrow, que não é um veículo pessoal, tá? Mas enfim. Outra coisa que a gente vai estar precisando, galera, exatamente, somente a oficina de tuning e o nosso bunker, ok? Vamos precisar do bunker e, consequentemente, o nosso caminhão para estar salvando o veículo, tá, galera? Então, o nosso centro de operações móvel no espaço 2. Eu gosto de deixar ou a oficina de armas ou o módulo vazio, para que dê para adicionar no espaço 3 o armazém pessoal de veículos. Aqui dentro, tá, galera, a gente vai deixar o veículo que a gente vai estar duplicando, galera. Exatamente. No caso, o Ice Futuraço, que é o carro que eu mais indico, né, que vale mais grana aí, e mesmo sendo a cópia, vai valer um bom dinheiro pra gente. Ok? Então, daqui mesmo, a gente vai diretamente para o bunker, ok? Vamos nessa aí, galera. Bom, galera, chegando aqui no meu bunker, tá? O que que a gente vai fazer? Primeira coisa, tá, galera? Vamos colocar aqui, ó, abrir o menu de interação, vamos vir em opções de ocultar, serviços, tá? E vamos deixar personalizado, porque assim, olha só, quando eu deixo ocultar, tá? As missões desaparecem, então deixem personalizado, tá? E já chamem o veículo que você quer duplicar. No meu caso, será o Ice Futuraço. Estou com uma placa personalizada só para mostrar que vai pegar a placa daquele Elege, ok? Então, vamos entrar aqui dentro do veículo e vamos lá para dentro do bunker. Chegando aqui dentro, vamos armazenar este veículo dentro do nosso caminhão, tá? Este veículo tem que ficar aqui dentro. Simples, cara, muito fácil. Volte para o veículo e vamos sair de dentro do caminhão.
Vamos deixar o veículo aqui, tá, galera? Em qualquer lugar. Vou deixar aqui mesmo. Olha só a placa. Vou deixar a porta aberta. Ok? E agora, galera, o que a gente vai fazer? Se vocês quiserem pegar um veículo de chefe, então registrem como presidente, ou melhor, com o chefe do seguro service, peça um buzzard, tá? Não pode pegar um veículo pessoal, porque senão este veículo vai sumir daqui de dentro do bunker, ok? Olha só, eu vou lá para a minha oficina tuning, tá? Eu vou mesmo pelo teleporte, tá, galera? Então, vamos vir aqui, ó. Próximo da minha oficina, tá bom? Vamos lá, vou clicar aqui mesmo, próximo da minha oficina, ok? E assim que a gente estiver no lobby, a gente vai seguir qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Então procure um jogador aí, tá? Vou seguir aqui o Ghost RPG, tá? Vai vir o alerta para saber se ele tá com modo de mira diferente. Eu volto nele lá, olha só. Deu modo de mira diferente, eu cancelo. Ok, galera. E aqui a gente vai até a nossa oficina tuning, tá? Se vocês quiserem pegar um carro de NPC aí para ficar mais rápido, tá tranquilo, tá, galera? Ou então faça um lobby, né? Um job link lá perto da oficina tuning. Tá, galera? Pra ficar mais rápido da gente tá indo até a oficina, ok? Chegando aqui, vamos entrar na nossa oficina. Vamos entrar no veículo que a gente vai estar perdendo. No meu caso, eu só tenho este Elege RH8. Ah, vocês podem ver aqui, ó, que não tem mais nenhum. E se não tem outro carro grátis, somente este. Olha só a placa, galera. 386. Final 386. Coloque setinha da direita. E vamos vir aqui, galera, em fazer uma modificação na suspensão deste veículo, tá? Olha só, vou colocar aqui esta, vou clicar para sair da oficina. Deixa o veículo aqui, tá? Quem tiver vindo de helicóptero, do chefe, tudo bem. Quem não tiver vindo, tá, galera? Eu vou fazer o teleporte para voltar para o bunker. Assim que a gente chegar no lobby, novamente a gente vai seguir o parceiro com modo de mira diferente. Vou confirmar o primeiro e cancelar o segundo. Vamos entrar no bunker. E assim que a gente entrar, o veículo estará aqui, tá, galera? Olha só, do jeito que eu deixei. Assim que eu entrar aqui dentro, bam, pegou a placa do nosso Elege RH8, duplicando, galera, com placas limpas, que é o melhor de tudo para esse tipo de glitch. Aí sim, agora eu gostei e foi muito, tá, galera? Chego na traseira do caminhão, coloco setinha da direita e... BAM! Armazém lotado, galera. Isso significa que o veículo foi duplicado 100% com placas limpas, que é o melhor de tudo. Então, vou mostrar aqui agora, simular a compra de um veículo para mostrar que o meu Ice Futuraço foi duplicado lá na garagem tuning. Olha só, galera. Tá aqui o meu Ice Futuraço. Eu mostrei antes que não tinha nada lá dentro, somente o nosso Ice Futuraço.
ok? Então, galera, a única coisa que o papai sempre vai pedir pra vocês é o like, tá? Já vai se inscrevendo, ative o sininho das notificações para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal, porque esse glitch é insano. E a Rockstar, a nossa madrasta, com certeza vai dar um patch muito rápido nesse glitch, ok? Também... só para reforçar, já vai se integrando à nossa comunidade lá do Discord, galera. Corra agora! PS4, PS5, Xbox e PC tem salas para todo mundo, para estar se divertindo, fazendo amizades e o melhor de tudo, tá, galera? Trocando ideias sobre o jogo e muito mais, ok? Espero que vocês tenham gostado. Like no vídeo e tamo junto! E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.